Daí. Daí. Afonso? Afonso. Raí. Afonso, o que foi? Você teve um pesadelo? Raí. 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 Disse que você vai ficar sempre comigo. Disse que você não vai me abandonar calma, nunca. Calma, Afonso. Nunca promete. Promete calma, que você vai ficar comigo. Calma, Raí. Afonso. Calma. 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 Prometo que eu vou ficar sempre com você. Sou seu neto ou não sou? É meu neto. Meu netinho. Ainda tá doendo muito, tá, meu amor? Não, já passou. Eu queria voltar pra casa de novo. O que é, meu filho? Você não gosta mais de morar aqui na sua casinha, não? É que na casa do meu avô tem gente pra eu brincar. Tem um Raí. Meu filho, você adora me contrariar, né? Eu já disse que esse menino não presta, que a mãe dele não presta, e você vive insistindo, falando dele como se ele fosse teu amigo. Mas ele é meu amigo. Não, ele não é seu amigo, não, porque ele fez você cair do cavalo. Não, não foi ele, não. O cavalo deu uma arrancada e não deu tempo de eu me segurar. Tá bom? Eu queria voltar pra casa do meu avô. Tá, olha pra mim. Olha aqui, meu olho. Olha pra sua mãezinha e diz sinceramente, você gosta mais de quem? Você gosta mais do seu avô ou de mim? É minha mãe, né? Então você gosta mais de mim? É, né? Gosto. Então dá pra parar de ficar dizendo que quer voltar pra casa do seu avô? Poxa, porque se você ficar insistindo, eu vou botar lá, você morando com o Dr. Afonso pra sempre. Você nunca mais me vê. Eu tô falando sério, hein? Otávio! Otávio! Otávio, você tá bem, Otávio? Não, tudo bem. Caí, foi só um tombo, tá tudo bem. Mas você caiu do cavalo? Como... Mas como é que deixa uma criança em cima do cavalo, Bárbara? Calma, pai. Tá tudo bem. Eu quero montar de novo. Meu garoto, esse é o filhão aí, corajoso, né? Que legal. Meu pai e minha mãe aqui comigo. Queria que fosse sempre assim. Os dois morando aqui comigo. Bolinha de gude? Jogar bolinha de gude? Você acha que eu tenho a sua idade, garoto? Abaixa, levanta, fica de cócoras, abaixa. E a minha coluna? Ah, então a gente podia jogar outra partida de dama. Ah, isso podemos sim. Vamos lá, vamos ajeitar o tabuleiro, vem. Mãe! Que bom que você chegou. Doutor Afonso, a Preta quer falar com o senhor. Ah, passemos aqui pro escritório, Preta. Raí, fica aqui um pouquinho. Nós já voltamos. Não, Germana. Você fica com ele. Eu acho que a Preta quer falar comigo a sós, não é? Sim, senhor. Eu vim aqui devolver esse dinheiro que é do senhor. Só pode ser do senhor porque eu não conheço mais ninguém que tenha 50 mil dólares. 50 mil dólares? É o que a Germana disse que tem aqui porque eu não me dei o trabalho de contar. Você acha que eu sou idiota? Acha que eu sou um cretino, um débil mental? Acha? Me rouba! E agora quer me passar um atestado de burrice? Doutor Afonso, eu vim devolver esse dinheiro ao senhor porque ele não me pertence. E como é que você pretende devolver? Em módicas prestações mensais? Ou pretende devolver uma parte e ficar com o resto? Por que que o senhor tá falando? Quanto foi que você levou do Krieger? Quanto? E por quanto você vendeu aquele colar? Quanto? Espero que você tenha conseguido um bom dinheiro. Você é muito espertinha. Você sabe quanto vale uma joia daquelas. Eu não sabe... roubei colar nenhum e nem fiquei com o dinheiro do americano. Será que não existe limites pro seu cinismo? O senhor acha mesmo que eu fui capaz de roubar? Mas o que me revolta mais é seu arzinho de inocente. Para de se fingir de inocente, menina. Você não passa de uma ladra da pior categoria. Ladra! A minha mãe não é ladra! Não, aí, é que... Você fingiu, né? Fingiu que gostava de mim. Fingiu que era meu amigo. Não, aí eu não fingi. Eu gosto de você. Não gosto, Afonso. Se você gostasse, você não chamava minha mãe de ladra. E ela não é ladra, não. Ela é a melhor pessoa do mundo. Ela é melhor que você. Vambora, mãe. Vambora daqui. Raí, não. Espera. Raí, espera. Vou embora. Vou embora com minha mãe. Eu nunca mais quero voltar nessa casa e nunca mais quero falar com você.